São as verdadeiras amizades que se leva da vida. E, portanto, achei que não havia justiça no futebol. E de facto, é um motivo de orgulho para todos nós termos uma pessoa como o Paulo. Por Portugal, sempre a jogar em casa. Este programa teve o apoio de... ESC Online é o outro campeonato.